pedido de alguns inscritos, eu resolvi fazer esse vídeo aqui, brincar com essas cores aqui do lírio do Amazonas, misturado com a flor morcego verde e a negra, que já está, os botões já estão abrindo, tá? Os inscritos do canal pediu para mim estar fazendo atualização da flor morcego. E aí eu aproveitei que o lírio do Amazonas estava com flor e vou filmar tudo para vocês, tudo junto, para ficar essa maravilha aqui, ó. Queria mostrar para vocês. Olha quanto botão que ela deu dessa vez aqui. Ó, estão todos abrindo. Aí eu vim fazer o vídeo aqui rápido, por quê? Porque o lírio do Amazonas, a florada dele é muito rápida. Se eu fosse esperar a flor morcego abrir para estar fazendo o vídeo, o lírio do Amazonas ia perder a florada. Aí eu precisava de fazer essa composição aqui bonita para estar dividindo com vocês e trazer aqui no canal para mostrar a vocês essa composição aí de branco com negro com verde. Aqui, ó. Branco com negro com verde. São plantas diferentes, de espécies diferentes, mas a florada encanta qualquer olhar. Olha isso aí, ó. Aí eu vou. Vamos até o final do vídeo, que no final do vídeo eu vou estar mostrando a flor morcego já aberta, tá? Eu vou fazer o vídeo dessa, as flores já todas abertas, tá? Aí, ó. Esses bigodes dessas flores morcego, elas me encantam. Esse bigode é o que dá um diferencial nela. São esses bigodes dela aí. Aqui, ó. Ela está com muito botão dessa vez para abrir. Olha lá, ó, tem mais botão ali para abrir. Tem mais lá no fundo que está escondido. Claridade vai puxando eles para cima à medida que o sol vai chegando até aqui. O sol já está aqui quase chegando nela, tá? Aí o sol, ela vai procurando a claridade, os botões vão abrindo. O sol já tá aqui, ó. Daqui a pouco ele chega em cima dela. Olha aí que maravilha, pessoal. Não esquece, vamos até o final do vídeo. No final do vídeo eu vou mostrar a florada da flor morcego aberta, tá? Essa verde, dessa vez ela me deu só dois botões. Aqui, ó. Aí tá com dois botões só. Agora, a negra, como eu falei para vocês que eu não ia podar, separar os brotos laterais para ver se ela me dava mais flor. Então, dessa vez ela veio com muita flor mesmo. Ainda veio pouca porque, igual eu falei para vocês, que tá chovendo muito e acaba que a chuva atrapalha um pouco a florada da planta, tá? Mas agora que parou a chuva e tudo, aí ela vai abrir os botões que ficaram. Tem muitos botões ali, ó. Aqui, ó, dois aqui embaixo, ó lá. Estão vendo? Aqui, ó, três ali, ó. Então eu acredito que até no final dessa semana eles todos já abriu. Aí eu venho cá e gravo o vídeo, o final do vídeo para vocês. Vão até o final do vídeo para vocês verem essa florada toda aberta aí. A pedido dos inscritos, um beijo carinhoso a todos. Vão até o final do vídeo, pessoal. Olha. Esta flor é maravilhosa. Eu amo esse lírio do Amazonas por conta desse branco, sabe? O único problema que tem é que a florada é de curta duração. A flor morcego, a florada da flor morcego dura mais que ela. É curta também, mas dura mais que ela. Agora, o lírio do Amazonas é dá a florada e rapidinho seca. Já tem uns botões aqui, ele já estava secando os botões. Por isso que eu vim gravar aqui para vocês. Aqui, ó, uns botões secos aqui, ó. Aí, ó. Eu vim gravar ali, ó. Porque senão ia ficar. E eu queria fazer esse conjunto aqui. Já tem um tempo que eu tô fazendo, querendo fazer esse conjunto aqui do lírio do Amazonas, perto da flor morcego, tá? Que eu acho lindo. Mas eu acredito que da próxima florada eu vou tentar conseguir a florada dos dois juntos aberto. Que aí eu vou fazer outro vídeo com a florada dos dois juntos aberto.
Aqui, ó, tem mais um, dois, três, quatro, aqui, ó. Quatro botão para abrir. Aqui, ó. Aí, ó, mais um. Quatro botão para abrir, fora esses todos que estão aí já, que já estão aí aberto, já praticamente aberto. Mas não perca o final do vídeo para vocês verem essa florada maravilhosa que ela deu dessa vez. Foi muito intensa, muito maravilhosa mesmo. Eu vou aproveitar o vídeo, pessoal, para estar ensinando vocês aqui como que faz, que tutora as flores da flor morcego. Porque várias pessoas me perguntam por que que as minhas ficam em pé e a deles ficam deitada. Então eu fiz esse vídeo aqui, vou aproveitar que eu estou fazendo o vídeo da flor morcego para estar mostrando pessoal a atualização dela, que deu muita flor esse ano, e vou mostrar a vocês como que faz o tutoramento das flores para elas ficarem na vertical, porque a maioria fica na horizontal. Vocês vão pegar um rolo de ferro, tá? Porque são várias vários tutores que vocês vão ter que fazer. Aí cortou um pedaço, vocês medem lá mais ou menos na altura da haste da flor, tá? Aí, ó, mais ou menos na altura da haste da flor. Aí, ó, foi cortado. Agora vai fazer a volta, ele vai fazer a volta ali. Vocês medem o tanto que vocês querem. Olha lá, ó, vira. Deixa eu chegar o celular um pouco mais pra cá. Isso. Aí, ó. Olha aí. Fez uma curva nele. Agora, aí, ó, o tamanho, ó. Ficou grande. Aí agora é só ir lá e adaptar, tá? Na haste da flor, assim que ela começar a abrir. Vocês não podem tentar adaptar ela antes dela abrir, porque vai quebrar. Várias pessoas tentou fazer isso e deu errado. Eu vou adaptar lá para vocês verem. Para vocês como que é feito o processo, tá? Essa daqui já entortou um pouco. Aqui, ó, todas elas estão tutoradas, ó. Tá? Com esse ferro, tá? Esse ferro é um ferro de laje. Aí, ó. Se vocês quiserem usar um ferro galvanizado, vocês compram um ferro galvanizado. Essa daqui saiu fora. Eu vou mostrar a vocês aqui, ó. Olha lá, ela fica, olha lá. Tá vendo? Porque aí ela não cai, ela fica na vertical. Ela não fica na horizontal, igual a maioria das flor morcego fica. Agora ele vai colocar ali, ó. Vou mostrar a vocês como que faz. É só fincar ela no vaso, olha lá, na terra, tá? Olha lá, ó. Fincou lá, vocês enfiam ela bem lá na terra, até na altura do botão, e passa o botão, olha lá, ó, e passa o botão em volta, tá? Do arco, olha lá, ó. Passou o botão em volta do arco, vocês vêm aqui embaixo, ó. Esse araminho aqui, pessoal, é aquele que vem amarrando saco de bolo, pão, tá? Não sei se na sua cidade aí tem dele. Mas se não tiver, você pode usar um araminho, mas não apertar. A vantagem desse araminho ali é porque ele vem encapado, que ele vem com plástico. Aí vocês vêm e amarram, ó, mais para baixo, mais para baixo. Aí vem e amarra. Só isso. Aí quando ela abrir, aquele arco ali vai servir de apoio para a flor, para ela não descer, e ela vai ficar com a haste dela vai ficar em pé. É isso aí que eu faço com a minha. Eu queria estar compartilhando com vocês, trazendo aqui para estar mostrando para vocês o que é feito nas minhas. Vou mostrar a verde aqui agora também, que está toda tutorada. Aí, ó. Estão vendo? Deixa eu focar aqui. Aí, ó. Olha lá. Aí, não, quando ela crescer, ela pende para cá. E esse arco ali serve de apoio para ela. E ela fica amarrada embaixo. Várias pessoas tentou fazer isso aqui e quebrou. A flor, porque ela tava bem nova. Vocês têm que esperar ela chegar nesse ponto aqui, ó. Quando ela começar a querer abrir, porque aí dá tempo da haste ficar mais grossa, tá? Mais rígida. Porque se você tentar pegar uma haste bebezinha e tentar virar ela,
aí você vai quebrar ela. Várias pessoas tentou e quebrou. Então é que eu ensinei. Então é, vocês fazem isso com ela já quando ela começar a abrir. Aí, ó. Aí agora eu vou dar uma passada aqui para gravar para vocês, porque o vídeo, no início do vídeo tá eles todos fechados, os botões. Aí a verde também tá tutorada aí, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Aí, ó, o ferro aí, ó. E a vantagem do ferro, vocês colocar o ferro, é que ele vai enferrujar, tá? E de uma forma ou de outra ele vai trazer um benefício para a planta, deixando o nutriente do ferro na planta, tá? Aqui, ó, tem uma outra aqui, ó. Aqui, eu vou colocar ela junto com essa aqui. Aí, ó, outro botão aí, ó. Ela deu, deixa eu ver quantos botões que ela deu dessa vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 botões. Foi isso aqui. 10 botões que ela deu. Aí, ó. Está lotada de flor. Espero que vocês tenham gostado da dica. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu terei o maior prazer em responder. Ah, não, pessoal, 11 aqui, ó. Aqui um outro botão escondidinho ali, ó. Com essa aqui, 11 botões que ela deu dessa vez. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu terei o maior prazer em responder. Vai aqui, um abraço a todos. Até o próximo vídeo, pessoal. Fica aí com essa maravilhosa flor mocego. Tá aqui a verde aí, ó. A verde só me deu 2 botões, porque ela é um bebê ainda. Quanto mais velha ela é, mais botões ela dá pra vocês, mais flor ela dá. Aí eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Falou, oi, pessoal. Oi, Lourenço. Oi, pessoal. Essa boca toda suja de iogurte aí. Aqui, ó. Aqui, do lado de cá tem 4 botões. Aqui é um, dois. Esse aqui que tá fechado, três. Com que tá aberto, quatro. Aí do lado de cá tem mais seis. Aqui, ó, dois, quatro, cinco, seis. Ali, um, sete, oito, nove, 10, 11 botões. Ela me deu 11 botões. Aí, ó.